Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 73, dos versículos 1 ao 20. Verdadeiramente Deus é benigno para com seu povo. Para com quem tem íntegro coração. Quanto a mim, quase meus passos se extraviaram, pouco faltou que meus pés resvalassem, porquanto invejei quem é arrogante, vendo a prosperidade de quem pratica a perversidade, porque não conhecem as portas da morte, e robusto é o seu corpo. Não se acham em trabalhos como outra gente, nem sofrem aflição como as outras pessoas, pelo que lhes envolve a soberba como um colar, e a violência lhes cobre qual um vestido. Seus olhos estão inchados de gordura, tem mais do que poderiam desejar. Praticando a corrupção, tratam maliciosamente de opressão falam arrogantemente, põem nos céus a sua boca e a língua percorre a terra, pelo que desviam um o povo para o seu lado e lhes proporciona singular proveito. E dizem: como sabe Deus? Acaso há conhecimento no altíssimo? Eis que assim são as pessoas mais. Prosperam no mundo, aumentam as riquezas. De certo, em vão tenho purificado o coração e lavado minha alma na inocência. Pois todo o dia vivo a aflição e o castigo cada manhã. Se eu dissesse, falarei assim, eis que trairia a geração de teus filhos e filhas. Quando eu pensava em compreender isto, foi tarefa penosa para mim, até que fui ao santuário de Deus e pude considerar qual seria o fim dessa gente. Certamente, fases que fiquem em lugares escorregadios e fases que caiam na destruição, como se vê em ruínas em um momento, sofrem finalmente o terror da sua decadência. Como um sonho, quando se acorda, assim, ó Senhor, ao despertares, desprezarás a sua aparência. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita na carta aos Hebreus, capítulo 11, começando no versículo 29. Pela fé atravessaram o mar vermelho, como se fosse terra seca, enquanto os egípcios, tentando fazer o mesmo, se afogaram. Pela fé os muros de Jericó caíram, depois de serem rodeados por sete dias. Pela fé, a prostituta Raab acolheu pacificamente os espiões e não morreu como os rebeldes. O que mais posso dizer? Eu não teria tempo para contar a história de Gedeão, Baraque, Sansão, Getfé, Davi, Samuel e os profetas. Pela fé, eles conquistaram reinos, estabeleceram a justiça. Viram cumpridas as promessas, fecharam a boca de leões, apagaram a violência do fogo, escaparam do fio da espada, recuperaram a saúde na doença, foram valentes na guerra e expulsaram exércitos estrangeiros. Algumas mulheres recuperaram os próprios mortos através da ressurreição. Outros foram torturados recusando a libertação que lhes era oferecida a fim de alcançarem uma ressurreição mais valiosa outros ainda sofreram humilhações e surras foram acorrentados e jogados na prisão foram apedrejados serrados e morreram assassinados com golpes de espada andavam errantes coberto com peles de cabras e ovelhas Necessitados, atribulados, maltratados. O mundo não era digno deles, que tinham de vagar por desertos, montanhas, grutas e cavernas. Todos foram aprovados por Deus por causa da fé que tinham. Mas, apesar disso, nenhum deles alcançou a promessa. Porque Deus reservava para nós um plano melhor, para que sem nós eles não chegassem à plena realização. Porquanto, rodeado como estamos, por uma nuvem tão grande de testemunhas, livremo nos de todo o peso e do pecado que nos envolve. Corramos com perseverança a corrida que nos espera, com os olhos fixos em Jesus que iniciou e realizou a fé. Jesus, em vez da alegria que lhe foi proposta, sofreu a cruz, desprezou a humilhação e sentou-se à direita do trono de Deus. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Gente querida, que paz e bem, uma boa e abençoada noite para todos e todas. Hoje oremos pelo Brasil, oremos pela defesa da democracia, pela defesa das instituições democráticas. Oremos para um país mais humano, justo, fraterno, solidário. Um país onde reine a paz que nasce da justiça social. Oremos, Deus compassivo, que criaste a humanidade à tua própria imagem, concede-nos a graça de lutar sem temor contra o mal e jamais nos conformarmos com a opressão. E para que usemos com reverência a nossa liberdade, ajuda-nos a empregá-la. Na manutenção da justiça entre os povos e as nações, para a glória de teu santo nome, por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo, com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Oremos pelas pessoas que sofrem, que atravessam tribulação por conta deste país de tantas injustiças. Esse país tão desigual. Pessoas que passam pela experiência da fome, e do abandono, pessoas sem teto, pessoas sem emprego, Senhor, tem misericórdia do teu povo. Oremos, gracioso Deus, olha com piedade para todas as pessoas que choram e que vivem dor e sofrimento. Se com elas nesta caminhada, cuida de seus corações quebrantados. Socorre suas almas, os sofrimentos da vida. Por Cristo, nosso Salvador. Amém. Não nos esqueçamos das pessoas enfermas, das pessoas que agora se encontram vítimas da Covid-19, que sofrem por conta das sequelas do vírus. Deus, Pai de amor materno, Escuta as nossas preces, as nossas orações, derrama sobre nós, sobre o povo brasileiro, bênçãos da saúde. De forma especial, o nosso irmão, amigo, querido Mauro Lopes, mestre Urbano Medeiros e todas as pessoas que agora se encontram enfermos. Oremos. Doador da vida e da saúde. Concede o teu poder de cura a quem ministra em teu nome. Permite que essas pessoas, por quem as nossas orações são oferecidas, tenham a saúde restaurada e a confiança em teu amoroso cuidado. Mediante Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo. Um só Deus, agora. Para sempre. Amém. Deus Pai de amor materno, neste dia que antecede o dia da independência, que nós possamos nos unir numa corrente de força, garra e energia, na busca pela paz, pela justiça social que produz a paz. Oremos. Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado. Compreender que ser compreendido. Amar que ser amado. Pois é se doando que se recebe. É perdoando que se é perdoado. E é morrendo que se vive. Para a vida eterna. Amém. Deus Pai de amor materno. Acolhe as nossas orações, os nossos pedidos de oração. Os pedidos de oração que estão encerrados em nossos corações, que agora em nossos lábios nós pronunciamos. Os pedidos de oração que foram colocados no chat logo na estreia, os pedidos de oração nos comentários dos vídeos. Senhor, derrama bênçãos e de vida sobre teu povo protege, guarda, livra de todo mal. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração pessoal. Oremos. Deus e amor, Tu tens-nos ensinado que nossas orações sem amor de nada valem. Envia-nos o Teu Espírito Santo para dirigir e instruir nossos corações e faze jorrar em nós o maravilhoso dom do amor, da verdadeira paz e de todas as virtudes, sem as quais nossas obras são mortas. Recebe nossas orações por teu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Oremos, Pai Nosso. Pai Nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Dois santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança que nas incertezas da noite tenhamos nossas vidas firmes na fé e confiemos nos inteiramente em tuas mãos para que faças florescer em nós a vida e a saúde e transformes desertos e nossas vidas pessoais e familiares emananciais de vida, amor e alegria por Jesus Cristo teu filho nosso Senhor e na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus, Pai de amor materno, derrama Tuas bênçãos sobre nossas vidas, sobre o povo brasileiro, que possamos ter um final de noite abençoado, possamos despertar para o dia de amanhã fortalecidos na força do Espírito, a busca por um país mais justo, humano, fraterno, solidário, um país onde reine em definitivo a justiça social e o grito dos excluídos seja finalmente escutado e atendido. Por isso, recebam a bênção que a Santíssima Trindade. Preserve nossos corações, mentes e almas e nos conduza ao reino celestial, onde não há enfermidades, nem dores, nem sofrimentos, e onde reina paz e harmonia. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo seja conosco, conosco, habite eternamente. Amém.